Bom dia, Jaisa. Oi, Larissa, bom dia, tudo bem? Bom dia, tudo bem? A Daiane falou que estava. Ah, ela está entrando agora. Não está conectando. Acabando de conectar. Bom dia, pessoal. Bom dia. Oi. Oi, Daiane, bom dia, tudo bem? Bom dia a todos. Só deixa eu achar minha câmerazinha aqui. Vamos lá, agora sim. Não sei se a gente coloca o fundo, Ademar. Colocamos ele? A Aqui, então. orientação é que sim, né? Mas fica a seu critério, né? Vou procurar aqui, então, também. Bom dia, Thaís. Bom dia, Nelson. Bom Bem-vindos. dia. Bom dia, tudo bem com vocês? Bom Tudo? dia, tudo bem? Jaís ou Jaisa? Nos ajude. Acho que ela não está. Eu dei bom dia, ela ainda não me respondeu. É. Tá faltando um autor, certo? É. Thaís tá aqui. Tá Oi. faltando, eu acho que o Thiago. Tá faltando, acho que é o Thiago. Isso. E a E Letícia. isso.
Tem 5 minutinhos ainda. Os tempos tudo mantém os tempos, né? Dai. Deixa eu ver os vídeos. Eles têm. Cortou, cortou, não ouvi o que você falou. Tá. Eu só tô dando uma olhadinha nos vídeos Tá. dos tempos dos vídeos. Tá. Ah, tá entrando o Jorge também. Bom dia, Jorge. Tudo bem? Bom dia, Dayana. Bom dia, Demar e demais presentes. Bom dia. Bom dia, professor Jorge. Tudo bem? Bacana, melhor agora, né? Vendo o pessoal já presente na sala. Isso aí, legal. Acho que tá. Ah, tem uma pessoa entrando aqui, Daniela. Daniela. Será que ela é Bom do. dia. Ah, ela é Aí do primeiro grupo, maravilha. a Daniela é do Informações. Formações, Não. motivações e habilidades comportamentais para circularidade de resíduos sólidos domésticos. Vai ser. Vai, só Tava na. confirma. Confirma para mim a tua ordem que tu tem aí. A ordem que eu tenho aqui é transição para a economia circular da Thais, as Tá. tecnologias da indústria 4.0 do Thiago, Tá. informações, motivações da Letícia e da Daniela, e revisão sistemática. Agora fiquei na dúvida se ela é Jaisa ou Jaísa. Eu acho que é Jaiza. Eu tava numa oficina com ela. Eu acho que é Jaiza. Tá, então, a Jaisa. Essa é a ordem que eu tenho aqui. Tá, é a mesma minha. Eu vou te É, avisando aí também. Fala, pode falar. na verdade, essa é a que está no lá na programação. Mas os vídeos, agora eu peguei e organizei os artigos, eles estão Estão ao diferentes. contrário. É. Eu coloquei igual na programação. A A programação, então, ordem como aí. essa que eu te falei, a transição primeiro com a Thaís, né? Tá, então Isso. mantemos essa. Tá bom. Eu vou te avisando dos tempos pelo bate-papo, tá? É. E, na verdade, nessa sessão, o prof. Jorge vai estar junto comigo moderando. Então, a Larissa é a nossa líder, Jorge. Ela que vai cuidar dos vídeos e dos tempos. E o restante é com os autores e com nós. Maravilha, conta comigo aí para as cutucadas nos autores, né? Aquelas Por favor. dicas que a gente crê que, né, são construtivas para que eles continuem as pesquisas depois do evento, né? Isso, essa é a A Jaiza acho intenção. que está com algum problema no áudio dela. Pode ser. E é só ela desse artigo. Nós não conseguimos contato com ela de outra forma, né? Então, como é uma sessão online, ela tem que se conectar, né? Não tem jeito, né? A gente fica na expectativa de que ela, né, conecte, né? Ou alguém do grupo, né? E assim, ela é a última apresentação, então ela pode resolver o probleminha dela de repente até o momento da apresentação dela, né? Sim. Bom, vamos torcer para que sim. Pessoal, então, 8h30, né? Larissa, se quiser dar o pontapé inicial aí, vamos que tenhamos todos uma ótima sessão. Pessoal, bom dia. Então, sejam todos bem-vindos, né, à sala 29. Vamos dar início. A Dai pode conduzir, por favor. Pode deixar.
Então gostaria de dar as boas-vindas a todos, os autores, o nosso colega Jorge como moderador. A nossa sessão, essa aqui é de operações, e os trabalhos, então, e a ordem deles vai ser transição para a economia circular no setor metalúrgico, proposição de um framework de implantação, Thaís Provenzi, Maiara Laís Marcon, Simone Senin e Nelson Santos Machado. Também as tecnologias da indústria 4.0 na potencialização da economia circular e engajamento dos stakeholders em foodtechs brasileiras, do Thiago Henneman, Hilário da Silva e da Prof. Simone Senin. O artigo Informações, Motivações e Habilidades Comportamentais para a Circularidade de Resíduos Sólidos Domésticos, da Letícia Salazar Serra e Elia Cristina Françoise Papin, Daniela França e Rosinha Carine Delmonte Silva e Solange Eufinito. Não botei uma vírgula aqui, eu devo ter confundido algum autor. Perdão se eu fiz isso, tá? E revisão sistemática de redes, explorando a relação entre capacidades dinâmicas, resiliência e economia circular. A Jais Eliud Aguiar dos Santos, João Lucas Nascimento Melo e a Cláudia Fabiana Gore. Então, pessoal, e nós temos os vídeos, né? Vai passar o vídeo de cada apresentação, são 8 minutos, e aí nós temos 8 minutos para um pequeno debate, e assim nós vamos passar os 4 trabalhos, e ao final a gente faz, então, um apanhado geral, uma roda de discussão online, certo? Então, Larissa, acredito que possa iniciar com o primeiro vídeo, por favor. Compartilhar minha tela. Olá, eu vou apresentar o estudo Informações, Motivações e Habilidades Comportamentais para a Circularidade de Resíduos Sólidos Domésticos. Essa pesquisa foi realizada pela professora Solange Alfinito, por mim, Karine Domundes, pela Daniela Rosinha, pela Elia Papin Leal e pela Letícia Serra. Quanto à introdução, destaca-se que diversos problemas relacionados à gestão de resíduos domiciliares estão em ascensão. Isso ocorre devido ao crescimento econômico, à urbanização e também devido ao aumento nos padrões de consumo. Isso requer ali, soluções rápidas, eficazes e inovadoras. Então, a economia circular, ela surge como uma alternativa viável que se concentra na reutilização e redesenho de produtos, na reciclagem e também na redução de impactos ambientais. Ademais, destaca-se que o consumidor, ele desempenha um papel fundamental no sucesso da gestão de resíduos, podendo ser a chave para superar os obstáculos e melhorar a eficácia do gerenciamento de resíduos. Esta foi a seguinte questão norteadora da pesquisa, que é como engajar os consumidores na gestão de resíduos domiciliares na comunidade condominial. O objetivo da pesquisa foi explorar o processo de gestão de resíduos e identificar quais são as informações, as motivações e habilidades comportamentais consideradas no processo de gerenciamento de resíduos domésticos por parte dos moradores de um condomínio horizontal, à luz do modelo IMB proposto por Fischer, bem como os desafios e também as oportunidades de melhoria para uma proposta circular. Quanto ao referencial teórico, no que diz respeito à gestão de resíduos sólidos e domésticos, destacou-se por meio da literatura que o padrão de consumo desenfreado, ele se trata da causa central para os problemas relacionados à gestão de resíduos. Destaca-se ainda que a ineficiência e eficiência na gestão de resíduos advém de diversos fatores, incluindo a renda média, o grau de educação, a consciência ambiental e também o conhecimento sobre a destinação dos resíduos. Quanto ao modelo teórico utilizado, o modelo IMB, ele
é utilizado para compreender as informações, as motivações e habilidades comportamentais que impactam no comportamento humano. Referente à economia circular, ela é reconhecida dentro da literatura como uma abordagem viável e eficaz para lidar com desafios como o da gestão de resíduos. Passando para o método utilizado nesse trabalho, ressalta-se que essa pesquisa adotou uma abordagem qualitativa, exploratória, descritiva e de recorte transversal. A coleta de dados envolveu entrevistas em profundidade. A escolha do locus de pesquisa baseou-se no desempenho do condomínio analisado em um concurso de gestão de resíduos, no qual esse condomínio ficou em primeiro lugar. O instrumento da pesquisa foi um roteiro semi-estruturado com 12 perguntas abertas. Então, entre janeiro e junho de 2023, foram conduzidas 17 entrevistas na modalidade online e presencial. A seleção da amostra foi baseada no critério de saturação teórica. A análise dos dados foram submetidas à análise de conteúdo. Quanto aos aspectos éticos relacionados à pesquisa, destaca-se que esse estudo foi aprovado no Comitê de Ética e Pesquisa. Com relação aos resultados, a figura 1 mostra como é a caracterização dos resíduos gerados pelos entrevistados. Então, ao serem questionados sobre o tipo de lixo que esses moradores produzem, todos os moradores entrevistados citaram que produzem lixo seco, como embalagens, vidro, plástico, alumínio, papel e papelão, que é o tipo de resíduo que pode ser reciclado. Cerca de 88% dos moradores relataram que geram o resíduo orgânico, como o resto de alimento, que pode ser utilizado na compostagem. Cerca de 53% dos moradores relataram que geram rejeitos, que é um tipo de resíduo indiferenciado, como papel higiênico e fraldas descartáveis. Quanto à figura 2, ela trata do modelo teórico aplicado à gestão de resíduos condominial. Então, dentro de cada construto há diversas variáveis. Quanto às informações, os moradores citaram diversas fontes, como, por exemplo, as placas do condomínio, a influência social. Também citaram ONGs, cartilhas, folhetos, entre outras. No que se refere às motivações, também foram citadas uma série de variáveis, como a preocupação ambiental e a preocupação social, demonstrando apoio aos catadores. Os moradores também relataram outras motivações, como benefício para o entorno, a infraestrutura adequada, o acesso à informação, o senso de coletividade e também as normas sociais. Quanto ao construto de habilidades comportamentais, destacaram-se outras variáveis como a disciplina, a organização e paciência, entre outras. Então, esses três construtos, a informação, a motivação e a habilidade comportamental, elas interagem entre si e vão impactar no comportamento esperado. No caso, se trata-se da participação ativa na separação dos resíduos domiciliares, caracterizando ali a coleta seletiva, o envolvimento comunitário e também na prática de reutilização e reciclagem. Falando agora da conclusão, apesar das práticas existentes, a gestão de resíduo na comunidade condominial ainda não se demonstra como sendo eficaz. Então, é necessário ali fatores para promover o engajamento dos consumidores na coleta seletiva, sendo fundamental a implantação estratégica e coerente de infraestruturas como containers e placas informativas por todo o condomínio. Quanto à efetividade da gestão de resíduos domiciliares, considerando ali a característica ambientalmente adequada, né, é essencial a compreensão dos fatores e de influência no engajamento dos consumidores nas práticas circulares. Referente às contribuições dessa pesquisa, destaca-se ali três frentes. Primeiramente, a gerencial, pela utilização de um modelo de análise comportamental dos moradores para promover o engajamento em práticas de gestão sustentável dos resíduos. A frente social, por repensar e propor soluções alternativas para a gestão de resíduos domésticos. E também a frente acadêmica, para a contribuição da literatura da economia circular e gestão de resíduos domiciliares, explorando uma perspectiva que ainda é pouco explorada, que é a do consumidor no que diz respeito à economia circular.
quanto à utilidade prática dos resultados, destaca-se ali a orientação para a formulação de intervenções, campanhas educacionais e melhorias na infraestrutura condominial. Essas foram as referências utilizadas. Agradeço a todos os ouvintes. Bom dia, Então, parabéns às autoras. Deixa eu só pegar aqui o meu alguns papeizinhos que a gente às vezes se perde para pegar o nome das meninas. Jorge, antes eu queria parabenizar as meninas mais uma vez, os autores. Eu tive na sessão Sapiens, com elas, com esse artigo, com a prof. Patrícia Guarnieri. Então, assim, as considerações eu anotei e eu, assim, puxei muita coisa que a prof acabou contribuindo, que não precisa se repetir. E, assim, o Jorge, ele trabalha muito mais nessa questão de resíduos, né, Jorge? Você está bem ligado a isso. Então, assim, a prof colocou a questão da circularidade, que era para ter essa. Visando, né, a publicação futura, para ter o cuidado com esse termo, a circularidade, porque ele não está tratando, ele remete meio que a uma medição, ou quanto ele volta ao círculo. Então, essa palavrinha, incomodou um pouco. Sugerimos, assim, talvez, coloque economia circular mesmo, porque você não remete a algo, porque você está falando dos resíduos. E ela não é uma circularidade desses resíduos, né? Então, acho que esse seria um ponto para dar uma analisada. Eu acho que um ponto muito forte que eu achei do artigo de vocês é que vocês trazem, agora me chamou a atenção no último slide, porque eu fui procurar aqui, vocês trazem as contribuições. Isso é muito importante, porque o artigo, a pesquisa, ela tem que ter, além de ser para a academia, ela tem que ter, gerar algum resultado para a sociedade. Então, ali traz a contribuição para a sociedade e traz essa contribuição gerencial, que é como colocar tudo isso em prática depois. Então, assim, as minhas considerações, elas são mais nesse sentido, porque eu não quero me tornar repetitiva com aquilo que a prof falou. Eu prefiro abrir então para o Jorge, para que ele contribua um pouco mais, porque eu vou ficar muito naquilo, a questão de trabalhar o consumidor, muito importante, é um elo que ainda não é tão trabalhado, então vocês já estão nessa pegada do consumidor. Foi colocada a questão de vocês puxar um pouco mais da economia circular, citar os autores mais seminais, que é dar um pouco mais de robustez para essa parte da economia circular, que eu já sei que vocês são do marketing, né? Então, assim, eu acho que o Jorge pode, nessa questão de resíduos, dar uma contribuída diferente daquilo que vocês já ouviram. Por favor, Perfeito. Jorge. Bom, quantos minutos eu tenho, Larissa? Oi? Dois. Quantos minutos eu tenho? Dois, três, quatro. Você tem 5 minutos. 5 minutos, bacana, que privilégio. Bom, então é Daniela, né, que está aqui representando o time. Exatamente. Parabéns, tá, Daniela? Dá para ver que teve uma aplicação, né, uma determinação, né, em buscar esses dados. Eu sei que morador foge de qualquer tipo de responsabilidade nesse sentido, né? Então você é o eco chato que fica ali instigando. Foi em algum condomínio em Águas Claras ali que vocês fizeram? Não, esse se trata de um condomínio horizontal, na verdade ele é misto, ele tem tantas casas quanto prédios, né? Fica no bairro do Jardins Mangueiral, próximo a São Sebastião, aqui em Brasília. E essa escolha, como até cita na apresentação, houve uma espécie de concurso de condomínio com as melhores práticas de resíduo, que foi realizado aqui no DF, e esse condomínio ele se destacou, acabou ganhando esse certo concurso. Então, a motivação da escolha por esse local foi essa. Maravilha, perfeito. Então, eu percebi que vocês justificaram lá
né? Não quiseram dar nomes à premiação. De repente é uma boa, tá? Para trazer ainda mais respaldo. É, ganhou o prêmio X, né? É, eu sei que o pessoal aí do Instituto Federal de Brasília, do Campus São Sebastião, tem um trabalho bem forte nessa questão de resíduos, então pode ser que eles estejam envolvidos nessa premiação, que a gente não sabe qual é, tá? Mas então, parabenizá-la e vamos lá, então. Conheço a professora Solange, a Letícia Serra, foi minha colega de doutoramento. Então, o pessoal da UNB, por favor, mande abraço a todos. Você também, então, é graduanda, mestranda na UNB. Eu sou graduando em administração na UNB. Legal. Bom, parabéns, então. É um ótimo início, né? Começar já no CMEAD, alto nível, tá? Então, eu parabenizo pelo interesse, né, nesse tema. A gente, sem dúvida, antes de chegar na economia circular no nível macro, né, a gente precisa entender quais são esses comportamentos nesse âmbito micro, né? Entender o comportamento do consumidor, então é fundamental. Eu sei que vocês lá no Consciente, é o nome do grupo de pesquisa, né? O Consciente faz um trabalho interessante para quem quiser saber mais sobre sustentabilidade, comportamento do consumidor. É, tem diversos papers publicados, né? Com relação à sua apresentação, uma dica que fica para a Daniela e os demais presentes é que a palavra lixo, ela já não existe mais, tá, gente? A gente está extinguindo aí, porque desde a sanção da Lei 12.305, de 2010, ele segrega bem o que é rejeito e o que é resíduo. Resíduo ainda tem valor, rejeito é não mais, né? Foram esgotadas as possibilidades, ou mesmo, né, como a própria Daniela citou, fralda descartável, papel higiênico, né? Ou ainda lembraria aí do cocôzinho do gato, né? Do nosso pet também é rejeito. Todo o mais a gente trata como resíduo. Inclusive, né, eu trabalho junto às cooperativas de catadores e é bem comum eles chamarem a palavra lixo só para o que é rejeito mesmo. Então, tá? Então, lixo a gente, como acadêmico, vai aos poucos deixando de usar essa palavra para chamar de resíduo ou rejeito, tá? Então, como dica de melhoria nessa apresentação, né? Esse respaldo, né, dos autores seminais é necessário também, eu senti falta, tá? Fala de economia circular, mas a gente não vê os nomes conhecidos ali, é importante. Né, aumentar a figura 2 ali, o tamanho dela, né, como apresentação de melhoria para as próximas, né? É a figura mais importante do paper, e a gente tem que aqui apertar os olhinhos para tentar enxergar. Antes da Larissa puxar minha orelha, já dicas de melhoria, dá mais robustez metodológica, tá? Então, quem foram os 17 entrevistados? Foram moradores? Foi o síndico? Pegaram moradores aleatórios? As entrevistas foram gravadas? Foi transcrito, né? Quanto mais informação, então, você passar para o leitor, mais credibilidade vai ganhar a sua pesquisa, tá, Daniela? Isso vale para o seu TCC e futuros trabalhos científicos. Sempre buscando trazer transparência para o leitor, porque sempre quem lê está com um pezinho atrás. Pode acreditar, tá? A gente já viu cada absurdo aí na academia, que a gente está sempre com um pezinho atrás, e os avaliadores blind review, né, que não conhecem você, que não conhecem as suas professoras, enfim, certamente vão olhar com desconfiança se você não colocar as informações adequadas ali na sessão metodológica, ok? Essas Ok. são as minhas dicas, então. Parabéns, Daniela, e passo a palavra a Daiane ou Larissa. Obrigada, Jorge. Tem uns minutinhos, Lari? Não, já encerrou. Então, continuamos depois na discussão. Então, passamos para o próximo vídeo, só que a nossa ordem do. Só atualizando. É agora a do setor metalúrgico, a transição para a economia circular. Tá. Então Da Thaís. então Certo? agora isso. Então agora eu não preciso
Já apresentei os artigos, os autores, eu acho que vamos para o vídeo, que a gente ganha tempo, né? E é o interessante é o nosso debate aqui. Vamos lá, então, com a Thaís, com o vídeo da Thaís. E a Deus demais, claro. Olá, pessoal. Espero encontrá-los todos bem. Eu me chamo Thaís e estarei apresentando para vocês o nosso trabalho intitulado Transição para a Economia Circular no Setor Metalúrgico: Proposição de um Framework de Implantação. Esse estudo ele foi desenvolvido por mim, Thaís, juntamente com os pesquisadores Mayara Marcon, Simone Senin e Nelson Santos Machado. Bem, o setor metalúrgico, ele é um setor tradicional e de grande representatividade para a indústria nacional, e ele se encontra diante de pressões ambientais de mercado, muito em função dos avanços da tecnologia e também de questões relacionadas à sustentabilidade. A adoção de soluções de práticas sustentáveis tem sido vislumbrada como uma necessidade, muito em função, né, das projeções, de uma perspectiva de escassez de recursos naturais e de matéria-prima. Nesse contexto de busca, né, por soluções mais sustentáveis, a economia circular vem ganhando força e bastante notoriedade nos últimos anos. E especialmente no setor metalúrgico, se observa uma grande potencialidade de adesão e de crescimento num sistema de economia circular, com uma possibilidade de redução significativa dos materiais consumidos pelas atividades industriais metalúrgicas a partir, né, da adoção de práticas de economia circular. Então, o nosso objetivo é propor um framework teórico para a implantação da economia circular no setor metalúrgico, respondendo à seguinte pergunta de pesquisa: que processos são necessários para promover a implantação da economia circular em empresas do setor metalúrgico? A nossa discussão, ela traz então um aprendizado a partir de experiências bem-sucedidas de economia circular, que são vistas como fundamentais para avançar, né, na disseminação desse sistema de produção. O nosso estudo ele também aborda casos práticos que são vistos como motivadores para a mudança de postura, né, por parte dos decisores, pelos tomadores de decisão em relação à economia circular. Então, a gente tem também um suporte teórico, né? Todo o nosso estudo ele é embasado a partir desses três construtos: sustentabilidade, ESG e economia circular. Aqui nós adotamos o conceito de sustentabilidade do triple bottom line, né? Do equilíbrio ambiental, social e econômico. O ESG, então, ele é entendido como um conjunto de práticas ambientais, sociais e de governança. E a economia circular é um sistema restaurativo, regenerativo por princípio, que busca desacelerar e fechar ciclos de material e energia. Na prática, esses três conceitos eles se conectam, né? A economia circular é vista como uma condição e também como propulsora para a sustentabilidade, além de ser considerada uma das grandes cinco tendências para o futuro do ESG. Então, o nosso estudo ele foi desenvolvido a partir de uma abordagem qualitativa, com enfoque descritivo e exploratório, e os nossos procedimentos de pesquisa foram aplicados nas empresas integrantes do Índice de Sustentabilidade Empresarial da B3, do ano de 2022, o qual era composto por 48 organizações de setores variados. Nós efetuamos uma pesquisa documental nos relatórios de sustentabilidade dessas 48 organizações e uma survey, a qual obteve o retorno de 19 das 48 empresas do ISE. Nessa etapa, nós buscamos identificar boas práticas, né, as melhores práticas de sustentabilidade ESG, especialmente, né, de governança, alinhadas ao framework Resolve da economia circular. Nós também realizamos um estudo de caso múltiplo com três organizações do ISE, né, que aceitaram participar da pesquisa, que apresentaram, né, durante a análise da pesquisa documental nos relatórios de sustentabilidade, evidências de adoção da economia circular. Então, nesse estudo de caso múltiplo, nós efetuamos entrevistas semi-estruturadas que identificaram ferramentas, procedimentos, rotinas organizacionais e nos permitiram, então, compreender um pouquinho do contexto, né, da dinâmica da circularidade nas organizações. Nós utilizamos também o benchmarking como um mecanismo para propor processos, procedimentos, indicadores, enfim, que pudessem ser úteis, né, para contribuir na implementação gradativa da economia circular no setor metalúrgico.
Aqui nós efetuamos também uma visita técnica a uma indústria metalúrgica, né, localizada no oeste de Santa Catarina, e uma entrevista com o diretor administrativo dessa indústria para compreender, né, a realidade de como que acontece a dinâmica do setor produtivo, né, na indústria metalúrgica. Todas essas informações, né, essas múltiplas fontes de coleta de dados, originaram o nosso framework teórico, que ele foi estruturado em três grandes pilares: sensibilização e engajamento, identificação de recursos e gaps, e crescimento e projeção. No primeiro pilar de sensibilização e engajamento, nós identificamos a necessidade de uma estruturação interna, né? Definição de um propósito claro, formação de uma equipe, né, que a gente chamou de líderes de economia circular, e a possibilidade de uma consultoria especializada para apoiar esse processo. A sensibilização é outro ponto extremamente importante, mapeado pela nossa pesquisa. Então, a disseminação de informações, workshops, cursos, materiais informativos, para promover o envolvimento e o engajamento interno dos colaboradores. A partir de então, a gente tem o segundo pilar, né, da identificação dos recursos e gaps, onde há um diagnóstico, né, e o acompanhamento das atividades internas. Então, o mapeamento do volume dos resíduos, a dimensão das aparas metálicas, né, nas sobras metálicas do processo produtivo, a maximização do uso dessas chapas com o design de produtos, né, maximização da eficiência produtiva. E a gente destaca aqui também a questão da melhoria contínua, que nessa etapa seriam, atividades, né, de constantes, né, buscando justamente a melhoria contínua. No nosso terceiro pilar de crescimento e projeção, é onde aparece a importância da governança estruturada. Então, parcerias, monitoramento e avaliação das atividades a partir, né, da governança estruturada. Parcerias com cooperativas, com outras empresas, com universidades para inovação aberta e questões relacionadas, né, ao desenvolvimento dessas soluções mais sustentáveis e circulares também são extremamente importantes dentro desse terceiro pilar. A gente propõe também, dentro do nosso framework, a estruturação de um plano de ação, né, para a transição acontecer e também acontecer a nível de modelo de negócio, né, de transitar para um modelo de negócio circular, onde a gente identificou a possibilidade de trabalhar, né, com os recursos, com as aparas metálicas no contexto de artes plásticas e também da arquitetura e design de interiores, né, imobiliários para casas, decoração e tudo mais. A nossa pesquisa, pessoal, então, ela ampliou, contribui com a ampliação da discussão a respeito da sustentabilidade na prática, né, tendo essas múltiplas fontes de coleta. Evidenciamos que a governança estruturada é visualizada como fundamental para a economia circular. Líderes, colaboradores, clientes e fornecedores foram mapeados, então, como stakeholders prioritários nesse processo, e a colaboração entre eles é indispensável. E os exemplos práticos, né, e também a questão do nosso framework proposto, eles podem apoiar os gestores em futuras tomadas de decisão, sobretudo em organizações que desejam iniciar, né, esse processo de adesão à economia circular. Aqui eu trago as nossas referências utilizadas na apresentação. Agradeço pela atenção de todos. Muito obrigada. Parabéns, Thaís, palminhas. Parabéns, Thaís, pela apresentação. Parabéns, pelo trabalho. Eu sou suspeita para falar porque eu já tinha lido o teu trabalho, então ele é decorrente da tua dissertação, né? Exatamente, é da minha dissertação de mestrado. Isso. Assim, uma coisa que eu fiquei na dúvida, que era uma, quando eu vi o teu trabalho, me despertou o interesse, porque eu também estou pesquisando nessa área. E assim, como foi para você conseguir o acesso às organizações? Você pegou lá no índice, fez o convite. Como foi a receptividade dessas empresas? Porque assim, eu acho que já contribuindo com os demais, a gente tem muita dificuldade das empresas abrirem as suas portas para fazer pesquisa. E esse é um entrave que eu estou encontrando, e eu queria ouvir de você mais ou menos como foi essa tua busca, como você conseguiu essas empresas.
Perfeito. Bom, como eram empresas do Easy e da B3, eu até falava, né, a Prof. Simone era a minha orientadora, e até comentava com ela que eu tinha uma expectativa super que iria ser, né, empresas bastante acessíveis, né, que a gente conseguiria o acesso a elas, e não foi tão tranquilo assim, né? A gente fez contatos via e-mail, né, justamente por ter esses dados disponíveis ali no ranking do Easy. Não surtiu muito efeito. O que mais funcionou para nós foi contato via LinkedIn. Então, super recomendo para os pesquisadores. O que a gente fez? Dentro dos sites das organizações, a gente normalmente encontra, né, os membros da diretoria, do conselho administrativo, vinculado, né, no nosso caso, especialmente às diretorias de sustentabilidade, ESG. Então, a gente identificava quem eram essas pessoas e eu ia para o LinkedIn. E aí encaminhava pelo convite, né? Solicitava uma conexão, e já ali no convite da conexão, que tem um espaço, né, para você redigir, eu fazia uma frase curta dentro do que ele me permitia, e no caso, né, da survey especialmente, eu já indicava o link do meu questionário. Então, a partir do aceite da conexão, daí eu já começava, né, reforçar as mensagens, né, no bate-papo, enfim, e foi o que mais funcionou. E ali também foi o que eu consegui agendar as minhas entrevistas. Pelo e-mail também eu não funcionou assim tão bem. Então, as entrevistas que eu realizei no estudo de caso também eu consegui agendar, consegui o aceite perante, né, esses contatos do LinkedIn. E acabou sendo assim a ferramenta que proporcionou sucesso, né, em termos de acesso a essas empresas. Perfeito. E para ver, para mim o LinkedIn não funcionou, não está funcionando. Por isso é o meu questionamento. Mas valeu, já ajuda, dá formas da gente encontrar. Thaís, eu queria te parabenizar, porque assim, o teu trabalho, do meu ponto de vista, ele está muito bem feito, muito bem escrito, ele está de uma forma bem didática, fácil. De fácil compreensão, ele está muito bem amarrado. Você traz essa questão que você tem uma parte quanti, que não é, ele não é um estudo quanti, mas ele começa por essa abordagem para poder ir para a parte quali, né? Mas não, ele não é quanti por ter essa parte da coleta de dados, e você deixa isso bem claro no teu trabalho. Outra coisa que eu achei muito interessante e gostei muito foi o teu framework, porque ele ali na saída eu achei super interessante. Eu até circulei aqui e agora você na explicação, porque você já dá caminhos no, na tua saída ali no plano de ação. Você já diz, ele pode ser usado aqui dessa forma. Então assim, você já demonstra que teu framework ele já tem uma aplicabilidade. Em outros setores, outras formas. Então, assim, da minha parte, é parabenizar e só sugerir que ele seja passado para o inglês, claro, porque nossos trabalhos precisam disso, né? Nós precisamos, para a publicação, quanto mais inglês, melhor o aceite dele, né? E ele tem um potencial muito grande de publicação. Então, assim, queria parabenizar mesmo, porque o trabalho tá muito bom aos meus olhos. E agora eu deixo uns minutinhos para o Jorge também fazer as suas contribuições. Obrigado, Prof. Daiane. De fato, muito bem escrito, né? Dá para perceber que foi desafiante, porque imagina o que fazer um survey, fazer entrevista, elaborar framework, tudo isso em 2 anos, ainda as disciplinas, aquela coisa que a gente sabe que demora, né? E toma tempo e energia. Então, parabéns, Thaís, e demais coautores. Tá bom. Breve. Então, nesse sentido de mostrar que gostei bastante da tua tabela 1, tá? Você mostra ali os exemplos de ações. Entretanto, se você puder usar os exemplos do setor metalúrgico, é melhor. Porque eu fico pensando com a cabeça de um gestor desse setor, que aí ele fala: nossa, eu vou procurar o que que tem publicado nessa área. Aí ele fala: olha que interessante, tem no meu setor sobre economia circular.
É, supondo que os gestores possam procurar. Então, tentar usar direto já do setor metalúrgico os exemplos, tá? Não bioetanol, não outros exemplos mais pragmáticos para o setor dele. Então, gostei bastante também do teu framework, ele é bem explicativo. Parabéns, né? O que eu estimularia um raciocínio, se vocês fossem depois publicar, é naquele término, né? No finalzinho você diz que as aparas podem ser usadas ou artes plásticas ou, né, casa, Arquitetura e decoração, design né? de interiores. Então, só que a escala é muito pequena, né? Perceba que artes plásticas não vai dar conta de abranger as aparas do mercado como um todo, do setor metalúrgico. Então, você começa com algo muito gigante e a gente sabe que os resíduos lá ao término são muito maiores, né? Em volume. Então, sei que você leu muita coisa, então dá para melhorar aquela última flechinha lá, refletindo sobre o que os autores já publicaram, tá bom? E sim, concordo com a professora Dai, tentar publicar em inglês. Se não, se for publicar em português, lembrar de passar as palavras de origem estrangeira para itálico, tá? Por exemplo, framework, né? Online, essas coisas são chatinhas, mas para adequar a língua portuguesa é bom botar em itálico, ok? Jorge, Parabéns, obrigado. muito obrigada. Só me permite 15 segundinhos em relação a essas sugestões, né? Elas acabaram surgindo justamente porque, como a gente fez essa visita técnica, esse olhar para uma indústria metalúrgica em específico, isso surgiu a partir da realidade que a gente viu naquela organização. Mas muito importante esse teu apontamento, de eu refletir que quem está olhando o meu framework não é necessariamente só aquele gestor, né? Então eu tenho que pensar no meu framework como né, algo mais geral e não focado apenas na indústria que eu fiz o benchmark, né? Então é uma reflexão que eu não tinha passado despercebido. Muito obrigada mesmo. É, perfeita essa colocação. E o prof. Nelson, eu vou colocar aqui, porque eu acho que vale ressaltar, ele colocou aqui que ela já é doutoranda. Então, assim, o resultado da dissertação dela aqui já levou ela para um doutorado. Então, parabéns, Thaís, mais uma vez, tá? E Pessoal, agora agora. segue para o trabalho do Tiago. Então, vamos lá. O Thiago é as tecnologias da indústria 4.0 na potencialização da economia circular e engajamento dos stakeholders em foodtechs brasileiras. Thiago, vamos passar o teu vídeo e depois abrimos para trocar ideias. Saúdo a todos os congressistas. Meu nome é Thiago Henneman Hilário da Silva. Eu sou doutor pelo PPGA da Unisul, Universidade do Sul de Santa Catarina. E juntamente com a minha professora orientadora, doutora Simone Senem, efetuamos o artigo As Tecnologias da Indústria 4.0 na Potencialização da Economia Circular via Engajamento dos Stakeholders em Foodtechs Brasileiras. Com isso, uma breve introdução sobre a contextualização do tema estudado, os desafios globais, como a perda de biodiversidade, mudança climática, esgotamento de recursos, entre outros. E também com isso, apesar de 7,2% da economia circular, desculpe, da economia mundial é circular, o que revela crescente dependência de recursos virgens. Já a economia circular surge como uma resposta à inadequação do modelo econômico atual. Busca reduzir a utilização de matéria-prima, geração de resíduos e emissão de gases, e objetiva o fechamento dos ciclos de material e energia. Já as tecnologias da indústria 4.0 visam o desenvolvimento de fábricas e produtos inteligentes. Com base na gestão dos stakeholders, é crucial para a adoção da economia circular por meio dessas tecnologias. Enfim, as foodtechs também surgem como cenários incertos, com destaque para agilidade e reinvenção,
Foodtechs têm um papel crucial na transição para a economia circular devido à propensão para implementar princípios circulares. A introdução desse tema, continuando, a importância do estudo, ele urgencia na transição do sistema linear para o circular. Lacunas teóricas a serem exploradas, especialmente no apoio à transição via inovação em organizações complexas. E também a necessidade de descobertas relacionadas ao uso da indústria 4.0 nas foodtechs para impulsionar a economia circular. Com isso, surge o objetivo de pesquisa, que é identificar as tecnologias da indústria 4.0 que potencializam a economia circular em foodtechs brasileiras por meio do engajamento dos stakeholders. A justificativa desse estudo toma como base a necessidade da urgência em mudar do sistema linear para o circular, porém, existem lacunas ainda a serem preenchidas, especialmente em relação ao apoio à transição por meio da inovação em organizações complexas que envolvem vários atores, redes e estruturas organizacionais. Com isso, o referencial teórico para esse estudo se baseia em três construtos. O primeiro, a economia circular é um modelo econômico que busca maximizar a utilização de recursos, mantendo produtos, componentes e materiais em alto valor ao longo do seu ciclo de vida. Esta abordagem visa reduzir o desperdício e promover a regeneração. Ela desempenha um papel crucial na promoção da sustentabilidade ambiental, economia de recursos e criação de empregos locais, contribuindo assim para o desenvolvimento sustentável. As práticas de economia circular incluem redução de resíduos, reciclagem, reutilização, regeneração e consideração de todo o ciclo de vida do produto. Essas estratégias visam minimizar o impacto ambiental e promover o uso eficiente dos recursos. Já as tecnologias da indústria 4.0 representam um conjunto integrado de tecnologias, como a internet das coisas, big data, automação, inteligência artificial, que visam otimizar processos de produção e cadeias de suprimentos. Essas tecnologias permitem uma produção inteligente e autônoma. O objetivo central dessas tecnologias é desenvolver fábricas e produtos inteligentes, melhorando a eficiência, flexibilidade e personalização. Elas facilitam o monitoramento em tempo real, a otimização de processos e a interação entre humanos e máquinas. As tecnologias da Indústria 4.0 encontram aplicação em uma ampla gama de setores, possibilitando monitoramento contínuo, a coleta de dados em tempo real e a automação de processos em toda a cadeia de suprimento e produção. E a teoria dos stakeholders, que dá base para esse estudo, é uma abordagem que considera grupos ou indivíduos, chamados stakeholders, que podem afetar ou serem afetados pelas ações e propósitos de uma organização. Essa teoria destaca a importância de envolver ativamente esses stakeholders nas decisões da organização. O engajamento ativo dessas partes interessadas é fundamental para o sucesso e sustentabilidade de uma organização. Então, essa teoria reconhece que a consideração de interesse em todas as partes interessadas, sejam elas primárias, como funcionários, fornecedores e consumidores, ou secundárias, como governos, comunidades e ONGs, é essencial para uma gestão responsável e eficaz. Com isso, a nossa metodologia foi uma pesquisa qualitativa exploratória através de estudo de casos múltiplos e uma abordagem indutiva, com objeto de estudo oito foodtechs brasileiras de diferentes classificações na cadeia produtiva de alimentos, coleta de dados da seleção de amostras através dos portais da Startup Scanner e do ABS Startups. A método de abordagem, um convite enviado por diferentes meios, como e-mail e redes sociais, questionários no Google Forms, com três etapas de coleta, sendo a primeira envio de 127 convites entre maio e junho de 2023, segunda etapa, seleção das foodtechs que atendem aos critérios estabelecidos com base nas três respostas recebidas ao questionário, numa terceira etapa, convite para entrevistas online com outras empresas usando o mesmo questionário como guia. As entrevistas duraram cerca de 5 horas, resultando em cerca de 48 mil palavras. E a análise de dados seguiu o método da Bardin de 2016. Com isso, os principais resultados: as foodtechs colaboram com comunidades, empresas do setor e outros stakeholders para fortalecer a economia local e promover a inclusão social. A colaboração com diferentes stakeholders é fundamental para enfrentar desafios como mudanças culturais e barreiras regulatórias na transição para a economia circular. As foodtechs valorizam a sustentabilidade, usando tecnologia e inovação para maximizar o valor dos recursos naturais e promover a inclusão social.
A adoção dessas tecnologias é vista como impulsionador do crescimento e da sustentabilidade. A rastreabilidade e a segurança dos alimentos são impulsionadas por soluções tecnológicas inovadoras, alinhadas com a indústria 4.0. Já a busca por alternativas sustentáveis e tecnologicamente avançadas é relacionada aos princípios da economia circular. Já essas foodtechs estão focadas em maximizar o valor dos recursos, reduzir desperdícios e melhorar a rastreabilidade dos alimentos. A adoção dessas tecnologias varia entre as foodtechs, como algumas alinhadas com a economia circular e outras em estágios iniciais. Desafios da adoção dessas tecnologias incluem altos custos de investimento e necessidade de infraestrutura. E a colaboração entre as empresas, governo e stakeholders é crucial para superar os desafios e promover a economia circular de forma efetiva. Para finalizar, a principal conclusão é que as foodtechs estão adotando gradualmente as tecnologias da indústria 4.0 como meio de potencializar a economia circular em suas operações, através do engajamento dos stakeholders, como fornecedores, funcionários, clientes, comunidades locais. Sendo assim, é possível afirmar que as tecnologias da indústria 4.0 potencializam a adoção da economia circular. E para finalizar, a principal contribuição técnica é que essas tecnologias, como automação, Big Data e Internet das Coisas, mostram-se efetivas na melhoria dos processos produtivos e na redução do desperdício, no aumento do desperdício, da eficiência energética e na promoção da rastreabilidade dos produtos. Muito obrigado. Bom dia a todos. Bom dia, Thiago. Parabéns pela apresentação, parabéns pelo teu trabalho. Agora, como a Thaís, o teu trabalho, quando eu peguei para ele, para ler ele, eu vi que estava na minha sessão, a tua tese estava aberta no meu computador. Então, assim, eu já tinha dado uma passada, e a gente vê a qualidade da tua tese aqui no artigo. É muito bem escrito, ele muito bem amarrado. É mesmo a questão da Thais, a questão do método, é muito bem explicado, que deixa essa clareza para não ficar confuso, quali, quanti, o que mistura. Não, eu usei isso para ser suporte para qualitativa. E eu fiquei com uma dúvida. Você me diz aqui que no apêndice tem o Google Forms. Eu acho que só tem que dar uma analisadinha, porque eu fui procurar o teu apêndice aqui no evento, e eu acho que ou por conta das páginas ele não veio, ou ele pode estar ali por uma questão de detalhe, de trazer para a tese, de estar escrevendo, né, ali no, met, na, no método. E aí me veio uma dúvida que foi de um outro trabalho também. Eles usaram uma base só internacional. Você usou só bases para as foodtechs só brasileiras, né? Correto. A minha tese é em cima de foodtechs brasileiras. Tá. Mas a intenção, a publicação é lá fora, né? É, internacional. A gente até Sim. inclusive, está terminando, vamos dizer, a tradução para publicar. Tá, então o que que eu vou, assim, em que sentido eu vou tentar contribuir com isso? A gente, brasileiros, ou eu digo gaúcho, porque eu sou gaúcha, a gente é muito bairrista. Ah, o nosso país, o Brasil é o Brasil é o melhor. Mas às vezes quem é o Brasil? Quem é o Rio Grande do Sul? Então, assim, por tua base ser somente brasileira, eu acho que cabe, não sei se você de repente já tenha, ou reforçar o porquê uma base brasileira, e você vai tentar a publicação lá fora. Eles vão questionar, talvez, por que que o Brasil é especial nesse sentido. Então, assim, de repente, se você não tem, colocar justificativa, tentar, emergir essa questão do país emergente, talvez trazer alguma justificativa por você estar usando uma base somente brasileira e tentando publicar lá fora. Eu acredito que eles vão te questionar quanto a isso, né? Então, eu acho que isso é uma questão, assim, válida para você dar uma olhadinha. E quanto ao resto, eu fui, para os resultados. Você tem muitos resultados ali, você traz no, na apresentação, assim, você traz eles de forma bem clara, bem específicos, né?
Gostei muito também aquele a tua tabela que você faz e faz com os desenhos, com as figurinhas. Eu acho que isso dá assim, chama um pouco a atenção, brilha os olhos, porque a gente está tão acostumada na era do WhatsApp, a figurinha significa alguma coisa, parece que a gente olha e ele nos remete já a alguma coisa. Então eu achei interessante, é algo assim que é difícil da gente estar tá vendo em trabalhos, né? Eu achei então interessante a forma como você colocou. E eu acho que também o ponto forte que você tem no teu trabalho é as considerações finais. Você trouxe toda essa questão, você apresentou ali agora só uma delas, né? Mas no teu artigo tem a contribuição gerencial, a teórica, aquilo tudo que a Thaís trouxe, e eu acho que isso é fundamental, é importante ter, e você traz isso muito bem nas suas considerações finais. Mais que isso, eu acho difícil eu estar te dando dicas, porque eu acho que o teu trabalho está muito bom, ele tem um potencial muito grande de publicação, e com certeza, se já está em processo disso tudo, logo, logo acontece isso. E talvez o Jorge, então, agora, também tenha algumas Acho difícil que a colocações. Larissa me deixe falar. Eu estourei o Eu tempo? estou dividindo 4 para cada um. Ah, tá. Posso então? Pode, pode Posso. sim. Obrigado. Bom, Thiago, então, parabéns, né, pela redação. De fato, é bem clara. Conheço o Prof. Simone e também máximo respeito pela relevância que ela tem. Né, para o tema economia circular aqui no Brasil. Então, mande meus cumprimentos, Thaís, Thiago, né, máximo respeito. Então, a gente sabe do potencial, né? Quanto às críticas, né, nesse sentido de tentar melhorar o teu trabalho, eu sugeriria trazer mais detalhamento quanto ao uso de Lawrence Bardin, né, que a gente sabe que é super utilizado para análise de conteúdo, mas normalmente fica super superficial a explicação de por que se usa análise de conteúdo. Então, e o seu trabalho é um exemplo disso. Você só cita o uso desse método, e aí eu corro lá na metodologia, aí você diz que ele é dividido em três etapas, mas nem explica, não vai além, tá? Pode ser que você tenha ido. E tenha ido além na tese, mas para este trabalho falta uma explicação mais robusta. Com relação ao viés também, tá bom? Eu gostaria ou sugeriria que o Thiago e o time colocasse como viés entre as limitações, né? Incluísse o viés como uma das limitações, porque você entrevistou 8 representantes de food techs, perguntando se as food techs são importantes, se elas colaboram. Então, me parece um pouco óbvio que as food techs vão dizer que sim, nós somos importantes para a comunidade, para as empresas, que nós valorizamos a sustentabilidade, a inovação, a inclusão social, né? Então, quando você pergunta só para um ator, fica um pouco enviesado, tá? E aí, não tem problema, você pode fazer um trabalho só com um tipo de ator, mas coloque isso como limitação, né? Estudos futuros pretendem comparar, contrastar, fazer triangulação entre stakeholders, alguma coisa assim, porque, né, normalmente um fala mal do outro. E se você pega um tipo de stakeholder só, fica tudo lindo, né? E, de fato, seu trabalho tá bem positivo nesse sentido de otimismo, né? Como sugestão de melhoria para a apresentação, eu diria, leia menos, né? A gente não gosta daquele prof fritador de slides, né? Que fica ali só lendo slides. Então, para uma apresentação, tenta tornar um pouco mais dinâmica, um pouco mais divertida, né? Um pouco mais leve, nesse sentido de a gente já está lendo o que está ali, né? Não precisa ser repetido. E por fim, é isso, então, né? Minhas perguntas que ficariam mais claras, assim, que poderiam facilitar o entendimento do seu paper poxa, como foi feito o processo de análise, né? Foi feita uma categorização temática?
Buscou o núcleo de sujeito da fala dos entrevistados, usou Excel, usou outro software para analisar respostas. Tudo isso fica um pouco vago, tá? E da mesma forma que eu sugeri para Daniela, é trazer mais transparência para sua sessão metodológica, visando justamente essa possibilidade de publicação futura. Bom, Larissa, Daiane, essas são as minhas contribuições no sentido de agregar, sempre porque torço por todos os orientantes da CNEM e estamos juntos tentando alavancar esse tema no Brasil. Muito obrigado. Eu tenho alguns minutinhos aí para responder alguns pontos. Um ou dois? Não. Não, tá. Então, muito obrigado aí, a professora Daiane e ao Jorge, pelas contribuições. Elas foram bem pontuais, eu concordo. Ali, só rapidinho com a questão da apresentação, concordo contigo também, e é muito. Tiago, no final a gente tem 22 minutos para a gente discutir sobre todos os trabalhos aí. Tá Tu legal. consegue desenrolar um pouco mais? Obrigado. Peraí, só um pouquinho. Agora qual que nós temos, Larissa? Me ajuda aí, Agora filha. nós temos o da Jaiza, a revisão A Jaiza. sistemática de redes. Tá. Isso é o último. Tá. E a Jaiza, por aí, agora conseguiu? Teu áudio tá ok? Então, sim, eu acredito que sim. Vocês conseguem me ouvir bem? Sim, Ah, que bom. ok. Tá. Então, vamos lá. Vamos passar o vídeo, então. Revisão sistemática de redes, explorando a relação entre capacidades dinâmicas, resiliência e economia circular. Então, o videozinho e depois 8 minutinhos para nós trocar uma ideia. Olá, pessoal. Eu sou Jaiza Eliud Aguiar dos Santos, doutoranda em administração pela UFPB, e vou apresentar para vocês o artigo cujo título é Revisão Sistemática de Redes, Explorando a Relação entre Capacidades Dinâmicas, Resiliência e Economia Circular, que foi desenvolvido junto com o João Lucas e a professora Cláudia. Fazendo uma breve contextualização, entendemos que o atual contexto organizacional ele é caracterizado por mudanças e transformações constantes, né? Nesse sentido, as empresas e a sociedade como um todo enfrentam desafios globais, incluindo esgotamento de recursos, volatilidade econômica, dentre outros aspectos. O foco na sustentabilidade e a direção para modelos de negócios circulares tem sido, então, uma forma de responder a essas questões. A economia circular, ela é vista como capaz de promover o aproveitamento de recursos, com ênfase na redução de desperdícios e na manutenção de produtos e materiais por mais tempo, ressignificando os resíduos e auxiliando na regeneração do sistema natural, né? Portanto, ela é vista como uma abordagem importante nessa transição para um modelo econômico mais sustentável. E aí, nesse sentido, alguns pesquisadores, eles têm sugerido que o desenvolvimento e capacidades dinâmicas podem ajudar nessa transição para uma economia circular. E aí essas capacidades dinâmicas, elas são vistas como a capacidade de uma empresa integrar, construir, reconfigurar recursos e competências internas e externas para abordar e moldar mudanças rápidas no mercado. Partindo disso, a própria resiliência, ela surge, né? E aí pode ser compreendida como uma capacidade dinâmica, que está aqui aparecendo para a gente agora, uma vez que é vista como a capacidade que uma organização ela tem de se recuperar das dificuldades e de se adaptar às mudanças. Entendendo que há uma relação entre essas temáticas, o objetivo deste trabalho é analisar por meio de uma revisão sistemática de redes a relação entre capacidades dinâmicas, resiliência e economia circular. De maneira específica, pretende-se apresentar uma visão geral acerca das temáticas e as suas relações a partir da análise de redes de citação e construção de uma agenda de pesquisa, né? Como procedimentos metodológicos, foi utilizada como método ARSL, em paralelo, né, adotada aí a Citation Network Analysis, uma técnica que destaca os agrupamentos para aprofundar o entendimento do corpo do conhecimento, né? E aí foram, então, de maneira integrada, né, integradas aí a RSL e a CNA para que a gente pudesse fazer a revisão sistemática de redes. A condução da revisão, ela seguiu a etapa de planejamento da revisão, selecionando bases, quais as bases de dados iam ser utilizadas,
determinando quais as streams de pesquisa e a criação, dentre outros aspectos, né, a própria criação de um protocolo de pesquisa. A condução da revisão, relatórios e recomendações. E aí, as strings e etapas do refino da amostra, elas podem ser visualizadas, né, nessa figura, e a gente consegue ter uma visão geral. Nós tivemos aí um resultado de 775 artigos no total, e aí, após a exclusão, com base nos critérios que tinham sido estabelecidos, e a própria eliminação de duplicatas, né, considerando que foram duas bases de dados incorporadas, 83 artigos configuram a nossa amostra final. Como principais resultados, nós temos aqui que as produções científicas acerca das temáticas, elas são crescentes ao longo do tempo, como pode ser visto nessa figura, né? A partir de 2017, publicações de maior relevância e tem uma maior concentração aí de artigos entre 2020 e 2023, o que pode ser justificado pela própria preocupação com os objetivos da sustentabilidade estabelecidos pela ONU. Em relação aos principais periódicos, nós temos os três últimos aí, né? Resource Conservation and Recycling, e o Journal of Clean Production e Sustainability, né, como sendo os principais. Em relação aos principais, já falamos dos periódicos, né? Então, em relação aos países, né? Em relação aos países, seis clusters eles foram identificados. Tendo sido aí Estados Unidos, Índia, Inglaterra, China e França os principais países mencionados, né, destacados aí na nossa rede. Em relação à ocorrência de palavras-chave, nós temos aí economia circular, sustentabilidade, gestão, né, barreiras e resiliência se destacando. Economia circular, ela se destacou de maneira mais expressiva em relação, e tem relação forte com diversos outros termos, como a gente pode visualizar. Quatro clusters foram identificados, né, a partir dessa rede de palavras. O primeiro com circular economy, né, economia circular, com forte relação especialmente com simbiose industrial, né, não somente com simbiose industrial, mas fortemente, que é tratado como uma prática de economia circular para alguns autores. Resiliência se destaca, né, pois para implementar aí as práticas de economia circular e alcançar o desenvolvimento sustentável, a indústria 4.0 ela pode ser uma ferramenta importante. E aí cabe mencionar que a aparição mais expressiva para a resiliência ela acontece a partir de 2022, o que pode ser visualizado nessa figura 7, né, que demonstra aí a concorrência de palavras-chave ao longo dos anos. E aí, configurando assim uma temática em ascensão, né, e com potencial aí de pesquisa. E, finalmente, cumprindo com as intenções dessa pesquisa, se é apresentado, né, a agenda de pesquisa, né, uma agenda que foi construída. E aí, a partir da rede, da análise que foi empreendida, nós temos aí algumas questões direcionadoras de pesquisas futuras. Tanto em relação à configuração dos países como novos construtos e também de teorias. E, finalmente, nós temos aqui algumas considerações, né? Esse artigo ele traz como contribuições a configuração de um panorama sobre a relação entre economia circular, resiliência e capacidades dinâmicas, assim como redes que permitem a identificação de pesquisas futuras próximas ao escopo do estudo, como foi apresentado rapidamente anteriormente. Pela rede de co-citação apresentada, percebe-se que essas temáticas elas caminham próximas, como pode ser visualizado especialmente no trabalho de BEG, né? Mas que ainda são incipientes os trabalhos que considerem o relacionamento entre essas temáticas, e assim evidencia-se o potencial de investigações mais aprofundadas no que se refere a essa relação entre as temáticas. De maneira geral, essa é a nossa apresentação. Agradeço pela atenção de todos. Aqui as principais referências e obrigada pela atenção. Perfeito. Bom, só queria cumprimentar a todos. Eu estava aqui na sala bem antes, acho que eu entrei, era 8h15 da manhã, mas tive um problema aí com som e imagem no início. Então, bom dia a todos, tá? Bom dia. Nós percebemos, mas tudo certo. Ai, meu Deus. Jaísa. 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 Parabéns pelo trabalho de vocês.
muito interessante. Revisão sistemática, o procedimento metodológico, a primeira parte ali, eu achei muito bem escrita, muito clara. Os dois primeiros parágrafos, eu acho que vocês definiram e deixaram bem claro como ia acontecer. Mas quando eu vejo a figura 1, me dá um susto. Porque ela dá vontade de nem olhar. Porque daí, assim, eu tô sem óculos, eu esqueci meu óculos para trazer para o evento, então, assim, eu não enxergo a tua figura aqui. Talvez buscar uma outra forma de trazer ela. Ela está muito bem explicativa, tudo mais, mas ela se torna pesada aos olhos. A gente tem que buscar muita informação aqui para ver como chegou lá no fim. Eu acho que vocês teriam como simplificar um pouco ela, sabe? Essa seria uma das sugestões. Todo esse levantamento que vocês trazem, né, das redes de coautoria, dos anos de publicação, as concorrências de palavras-chave, tudo certinho, ok. Mas eu senti falta de uma coisa que depois eu acredito que vai reverberar lá no fim. Eu fiquei procurando primeiro a palavra resiliência, aí eu encontrei. Mas eu senti falta agora da capacidade dinâmica. Eu acho assim que vocês tratam muito da economia circular e vocês acabam deixando um pouquinho de lado essa parte da resiliência e da capacidade dinâmica que vocês propõem a estar fazendo esse levantamento. Então, assim, todo essa análise sistemática, tudo mais que é feito, ela é super importante. Mas se ela acaba vindo em figuras e somente uma explicação do que ela é, isso a gente acaba conseguindo fazer. O que a gente sente a necessidade? Da interpretação dela. Eu senti a falta de vocês fazerem essa relação maior da economia circular, a resiliência e a capacidade dinâmica. E nisso, aí me remete à agenda de pesquisa de vocês, que eu botei aqui. Ela pode ser muito ampliada. Vocês ou foram modestos, ou foram limitados por questões de páginas. Quando é uma sistemática, a gente sabe que tem a questão do tamanho da figura e tudo mais. Então, assim, eu acho que um ponto que vocês precisam dar uma atenção maior é quanto à resiliência e à capacidade dinâmica. E mais a capacidade dinâmica, porque ela me chamou a atenção agora que ela não se destaca nas figuras, nos clusters que vocês trazem. E assim, eu estou pesquisando capacidade absortiva, economia circular, e a capacidade dinâmica, ela pipoca muito. É muita capacidade dinâmica relacionada à economia circular. Então, isso foi uma coisa que me chamou a atenção. Talvez a string de busca de vocês pode ter alguma relação, mas eu acho, então, assim, eu sugeriria dar um enfoque maior e fortalece essa agenda de pesquisa, tratando não só dos países, construtos, teorias, trazendo, de repente, alguns gaps que vocês podem trazer desses artigos e deixar nessa agenda de pesquisa para estudos futuros, para levantar outras pesquisas, porque o estudo de vocês vai ser consultado. E quando a gente olhar e sentir a falta, de repente, quem quer mais um pouco mais de capacidade dinâmica e economia circular, opa, não aparece aqui no que eles me propõem. Então, as minhas contribuições seriam mais nesse sentido de ampliar, buscar aprofundar um pouco mais nessa, não focar tanto em descrever todo a figura, a sistemática, mas em focar em resultados assim que gerem possíveis estudos futuros, lacunas para outros pesquisadores, porque a gente busca sistemáticas para começar os nossos trabalhos. Então, isso eu senti falta e é a minha principal sugestão para vocês, tá? Mas, assim, parabéns pelo trabalho, pela busca ali que vocês fizeram, apesar de dizer que o quadrinho assusta, a figura assusta, ela assusta, mas porque vocês fizeram um trabalho árduo.
Então, assim, vamos, de repente, simplificar ela, mas mostrando todo esse trabalho que vocês tiveram, que tem que ser valorizado também. Tá, já. Então, eu deixo uns minutinhos que eu já devo ter estourado aqui, já, para o Sem Jorge. problema. Jaisa, parabéns, viu? Gostei demais do trabalho de vocês. A redação fluida, vocês escrevem muito bem, tá? Então, nesse primeiro elogio da redacional, né? De estrutura de artigo, tá bem montadinho. Mesmo na introdução, vocês já vêm de forma leve, né? Não cansativa, explicando os três conceitos principais: economia circular, resiliência, capacidade dinâmica. Demonstra não só a estrutura do artigo, mas também demonstra a lacuna, né? Olha, a lacuna recente, Massari et al. 2022. Então, pegou um artigo recente para falar: olha, esse autor ele faz uma revisão semelhante, mas a nossa vai além, porque inclui capacidade dinâmica, né? Então, tem essa questão que a professora Daiane falou. De fato, cabe demonstrar melhor essa relevância da capacidade dinâmica, tendo em vista que é o grande diferencial do teu artigo, tá? Também nesse sentido que ela disse de se dedicar mais ao debate do que à apresentação bibliométrica, tá? Então, a gente tem recebido críticas quando manda uma revisão sistemática e perde tempo explicando muito essa questão bibliometria e pouco debate científico mais robusto, né? Mas gostei bastante da metodologia. Você mostra que vai usar o protocolo Tranfield, que é super conhecido, e aí demonstra que já conhece outros, como Prisma, o próprio Noc, né? Então, você fala os softwares que foram utilizados, desde o Excel, isso é necessário, tá, gente? Então, Excel é básico, todo mundo usa. Não, mas diga lá, diga que usou, né? Usou o VelSphere, legal, diga também, usou o EndNote, o Mendeley, aborda também, explica, né? Isso vai deixando mais claro na cabeça do leitor como que você chegou nesses resultados, tá? Então, como sugestões de melhorias para os seus resultados, eu suprimiria uma das figuras 6 ou 7. Eu acho que não precisa explicar co-ocorrência de palavras-chave, depois co-ocorrência de palavras-chave ao longo do ano. Não, né? Você está ali brigando com o número de palavras e duas figuras muito semelhantes não agregam. O pico, você disse que foi em 2021, e aí depois você diz, não, mostra-se o comprova-se o aumento significativo, né? Que o tema tem aumentado significativamente. Calma aí, se o pico foi em 2021, como é que 2022 teve baixo, 2023? Aí cabe você explicar novamente para o leitor, brevemente, a pesquisa se encerrou em junho de 2023. Então, é natural que 2023 tenha menos. Mas aí, para não trazer com tanta veemência um resultado que está comprometido porque a pesquisa foi feita no meio do ano, tá? Então, gostei das conclusões, apresenta limitações, contribuições. Então, é dessa forma que eu gostaria de tentar agregar para o trabalho da Geisa e demais. Obrigado. Ok, Larissa, então agora encerramos as apresentações e agora fica aberto ao debate. E aí tem vários Agora rostinhos escondidos aqui, se quiserem abrir a câmera ou não, nós temos 15 mas fique. minutos. Nós temos Oi? 15 minutos, ok? 15 só, né? Tá. Isso. Então, assim. Eu acho que quem quer fazer algum comentário, o Thiago queria fazer um comentário sobre o trabalho dele, se quiser. O pessoal foi levantando a mão também. E tô levantando. Larissa, você controla aí as mãozinhas? É, o Nelson levantou a mão. Então. Ok. Bom dia a todos aí, a todas, né? A gente vê que as discussões em torno da economia circular, de toda a discussão da sustentabilidade, dos aspectos sociais, ambientais, estão
bem fortalecidos nas discussões acadêmicas, né? E eu queria fazer um comentário, dois comentários. O primeiro é que eu vi que a Simone Senin é orientando a nossa professora aqui da Thais, né? E também é do Tiago, lá na Unisul, né? E até eu vi que a Daniela está na graduação, e eu queria dar um depoimento do quanto é legal estar na academia, né? A Simone Senin, ela foi minha bolsista de iniciação científica há muitos anos atrás, antes de ir para o mestrado e doutorado. Hoje ela é minha colega no PPGA da UNOESC, em Chapecó. E a gente tem um grupo de alunos muito bacana. A Thais é bem representativa, né, desse grupo. Eu sou da área de estratégia e competitividade, a Simone é, claro, da sustentabilidade, né? E é muito bacana. E a segunda coisa é que ao longo desses anos, eu tenho 30 anos de docência, né, já fui dirigente universitário e já estou na academia, vou no CMAD com frequência, mas na nossa área, né, de estratégia e organizações. E que o destaque, as mulheres estão avançando assim tremendamente na academia e em vários outros, né? Em termos de escolaridade, e é muito bacana ver essas meninas muito cedo chegando na academia, vindo para o mestrado, indo para o doutorado, né? Não estou falando nada, os meninos estão cumprindo, né? A parte deles, mas assim, é muito perceptível. Não tem um lugar que eu vá que não tenha mais meninas, né, estudando e se esmerando, né, enfim. É só porque agora essa coisa vai ficar mais, né, em outro nível. Viu? Muito bacana. Há uma integração muito legal entre as pesquisas aqui, as quatro pesquisas, e eu fico aqui atento, como da área da estratégia, né, a observar a discussão. Parabéns aí a todos e a todas. Eu muito obrigado. Nelson, muito obrigada. E olha só, é uma contribuição. A Prof. Simone é minha co-orientadora. Eu sou da Univali, o meu orientador é o Rosseto, que é da estratégia. Então, Meu para amigo, assim, da época da engenharia de produção nos anos 90 ainda, tá? para ver como as áreas já Foi estão maravilhosa. começando a conversar, a economia circular, no Enampad ela estava alocada dentro da estratégia. No CMAD ela está mais aqui nas operações. Então, assim, a gente está vendo já essa a interdisciplinaridade e a conversa entre essas áreas, né? Então, assim, um prof da estratégia aqui nos assistindo, porque a economia circular, ela tem toda essa questão da prática, mas ela também é estratégica, né? Então, ela vai ficar permeando, daqui a pouco passa um pouco essa questão das práticas, ela vai mais para essa questão da estratégia também, né? Então, perfeita a sua colocação, muito obrigado, prof. E obrigado por participar da nossa sessão aqui, é uma honra, né? Eu que agradeço, viu? Parabéns. Agora, quem Agora levantou? a Acho que Jaiza. sou eu, né? Por favor. Isso. Bom, eu acabei não comentando e agradecendo, né, ao professor Jorge e à professora Daiane pelas considerações, são muito válidas e muitas delas nós já tínhamos consciência quando a gente estava finalizando esse processo. Por ser uma revisão sistemática em redes e não uma da literatura propriamente, embora a gente tenha seguido procedimentos da revisão sistemática de literatura, a gente fica um pouco amarrado a essa caracterização mais de rede mesmo. Então, a parte de discussão analítica, a gente não se aprofunda muito. E, claro, caberia aqui um pouco mais de discussão, mas em função da quantidade de páginas, enfim, a gente acabou direcionando mais para uma revisão sistemática de redes. Esse é o meu comentário e agradecimento pelas colaborações de vocês. Eu queria fazer um comentário muito rápido sobre a apresentação da Daniela. Eu acredito que com sugestões futuras, você trabalhar um pouco mais fortemente, até como considerações e como contribuições mesmo do seu trabalho, a questão de discussão de economia, das barreiras para a economia circular e do próprio direcionamento da educação para a economia circular. Acho que são dois pontos que cabem na sua discussão e que certamente poderia contribuir de maneira mais efetiva. Mas, e assim, de maneira geral, parabéns a todos, que eu gostei muito dos trabalhos. Em relação a Thaís, o teu trabalho, ele tem uma contribuição assim muito legal. E quando os meninos chamaram a atenção para o plano de ação, eu disse, cara, é isso aqui. E quando a gente estuda, e especialmente eu estou lendo muito sobre modelos de avaliação, né?
especialmente de mensuração desse contexto de transição de uma economia linear para uma economia circular. Muito se diz que é necessário, é necessário, é necessário, sim, mas como a gente efetivamente faz isso se a gente quiser? Então, você apresenta para a gente um caminho com o seu plano de ação. É, eu não li tua dissertação, mas me gerou muita curiosidade e certamente eu vou ler. É, mas é, entendo que essa é uma contribuição que poderia ter sido um pouco mais reforçada, sabe? De você ter destacado isso, porque isso é realmente uma contribuição muito efetiva. Você instrumentaliza como as pessoas, e entende-se gestores, podem implementar princípios de economia circular se elas quiserem, né? Então, só queria fazer essas observações aqui. Grata por essa manhã com vocês, tá, pessoal? Obrigada. Obrigada, Jaiza. Eu acredito que esse é o momento em que outros olhos, outras visões nos nossos trabalhos, às vezes são outros horizontes que a gente não viu e que a gente pode estar tá abordando, né? Então, com certeza, essa troca é muito válida. Por favor, quem é a próxima, Larissa? O Thiago agora. Por favor. Bom, vou ser breve aqui também. Obrigado, então, professor Jorge, professora Daiane, pelas contribuições. Elas concomitam com as observações que eu tive na banca também, né? Então, visto que a minha tese foi em formato de 5 artigos, esse é o último artigo da tese. Eu defendi ela no dia em julho, final de julho. Então, a gente ainda está trabalhando nessas contribuições, nessas melhorias para publicação, né? Um ponto só que eu deixo para todos nós aqui, como eu sou, apesar de ter feito um doutorado, eu sou profissional de mercado, eu sou consultor em compras e supply chain, é a gente trazer métricas de como implementar isso para o mercado e tentar botar isso para dentro das empresas, porque a economia circular ela é uma prática muito importante, ela é uma tendência, ela é necessária, tudo isso que a gente viu nos nossos trabalhos, que a gente estuda bastante, né? Eu, por exemplo, estudei 4, 3 anos, a Thaís, né, que também orientando a professora Simone, estuda isso bastante, e a gente trazer soluções, tentar trazer nos nossos artigos, nas nossas descobertas, soluções para implementação nas empresas. E do meu ponto de vista, aonde a gente consegue botar isso em prática dentro desses papers é ali nas considerações finais e nos resultados. Porque se a gente entregar um artigo científico para um executivo, eu acho que vai ser ali onde ele vai buscar, tá? Então, isso é só uma sugestão singela aí para a gente repensar, pensar os nossos papers aí, para trazer cada vez mais essas contribuições para o mundo corporativo também. Muito obrigado aí, pessoal. Foi muito boa aí as nossas conversas. Tiago, eu queria fazer só uma parte, me desculpe. Eu sou também de mercado, foi a minha vida inteira, desde os 21 anos gestor, né? E o que acontece, quando eu fui para a academia, né? Eu percebo que o mercado, ele tem um time diferente, né? Às vezes você discute uma teoria na academia e o empresário ele diz que está fazendo porque na roda de empresários estão tratando desse assunto, né? E isso, às vezes, é fingir que vai fazer, né? É uma forma do brasileiro, tem um pouquinho esse jeitinho, né? Mas isso vai tendo um efeito ao longo do tempo que a absorção ela não é na mesma velocidade. Às vezes, a gente sabe que o mercado precisa de certas ferramentas anteriores que a gente não está mais pesquisando, mas é justamente porque o tempo é diferente. E isso é que explica um pouco quando o empresário diz: é, mas você vai lá, faz mestrado, doutorado, e aqui a gente quer uma ferramenta, né? Então é compreensível e é legal que a gente continue discutindo essa aproximação. Mas são olhares diferentes, a gente tem uma reflexão mais profunda, né? O mercado ele quer muito mais se mostrar fazendo coisas que dê valor, né? Enfim, mas é muito bacana, a gente tem que se aproximar assim. E tem países que estão conseguindo fazer isso, né? Valeu, obrigado. É, o que o Obrigado, prof. professor Jorge. Meninas, desculpa já, mas só complementando, isso vai no sentido do que eu falei para a Thaís, a minha dúvida. É, como você teve acesso, como você conseguiu? Porque a gente tem, prof, as empresas, organizações precisam da academia, mas elas não, muitas vezes não nos abrem as portas para a gente poder estar tá
produzindo para eles. Então, vai muito no sentido que eu comentei com a Thaís, né? Mas com certeza nós, academia, produzimos para eles. Eu acho que eles ainda precisam ver isso com olhos de que estamos fazendo para eles. Acho que é a Thaís agora. Não, e Thaís, antes de você falar, é que a Simone não existe não para ela, viu? Ela é alemã daquelas assim, né? Tu não consegue, ninguém diz não. Aonde ninguém consegue entrar nas empresas, a Simone e suas discípulas entram, viu? Bom, pessoal, só para fazer também alguns comentários, acho que a escolha dos quatro trabalhos da nossa sessão foi muito assertiva, né? Os quatro conversam, então achei bem bacana essa troca com todos os autores e parabenizar a todos pelas suas redações. Fazendo um comentário assim muito breve do trabalho das meninas da Daniela, que abordaram, né, a ótica do consumidor, eu acho que é fundamental a gente olhar para esse stakeholder. Eu já trabalhei com gestão de resíduos no setor público, já lidei com população, né, nessa tentativa de conscientização em termos de coleta seletiva, a gente sabe que é um desafio muito grande. E a gente sempre fala, né, de nada adianta a gente conseguir convencer as empresas a fazerem uma transição, a ofertarem produtos e serviços mais sustentáveis, circulares, se a gente não tiver consumidores, né, clientes interessados nesses produtos e nesses serviços, né. Então, acho bem bacana. E uma sugestão, porque pelo que eu entendi, é um projeto de iniciação científica, que eu acho que vai ter continuidade, né. E eu acho que uma coisa legal é pensar em questões de recompensa, em termos de conscientização do consumidor. Eu tenho lido alguns artigos, né, para revisão da minha tese, e tem aparecido muito essa estratégia como uma forma de engajamento. Então, tem a moeda verde aqui no Brasil, aqui na nossa região, tem também essa situação da moeda verde, né, de recompensa, né, entrega, enfim, de resíduos. Então, acho que é uma situação bacana pensar, né, em, futuramente em intervenções, né, se elas ocorrerem nesse condomínio. Em relação ao comentário da Jaísa, da minha dissertação ali do plano de ação, na dissertação eu tenho um plano de ação, que ele é realmente lá 4, 5, 6 páginas, mais detalhado, e realmente é o desafio que todos nós enfrentamos de sintetizar todos os nossos achados dentro de uma estrutura de artigo, né? Então, o framework em si, ele não está na minha dissertação, ele surgiu para trazer, né, os meus achados no formato de artigo e trazer essa disseminação na academia, né? Mas entendo a tua colocação, né? Como eu falei com o Prof. Jorge também, essa percepção de tentar não focar somente na indústria metalúrgica que eu utilizei o benchmark, mas pensar nessa exploração. Então, se tu tiveres interesse, né, e oportunidade, na minha dissertação eu tenho esse plano um pouquinho mais detalhado, que infelizmente, em função de restrições, né, ele não cabe nessa situação. Mas muito obrigada pelas contribuições de todos, né? Espero também que tenha sido proveitoso para todos essa troca. Bom, pessoal, Obrigada, Thaís. desculpa, professora Daiane. Vou falar bem rapidamente, né, os 2 minutinhos finais. Eu agradeço muito também pelas sugestões de todos. Eu concordo com a Thaís no que ela comenta sobre como a economia circular perpassa diversas áreas, né? Então, a gente vê um trabalho de indústria, um de foodtechs, outro de condomínio, então outro de revisão. É muito interessante ver como que cada vez mais o tema está sendo se expandindo, né? Concordo com a crítica da Jaísa que a gente não explorou muito bem as limitações de economia circular. Isso realmente foi uma falta que a gente já tinha antecipado. E aí, só um ponto, tanto do comentário da Thaís quanto o professor Jorge tinha falado um pouco antes, e depois a Jaísa também, sobre a questão de educação para a economia circular. Ele realmente é um projeto desenvolvido em iniciação científica, e uma das iniciativas que a gente fez concomitante à elaboração da pesquisa em si foi a criação de um Instagram, como se fosse um portal de educação dos moradores. Então, a gente sugeria que eles seguissem e tudo mais, a gente publicava algumas publicações, por exemplo, como separar o seu lixo, justamente para ir caminhando numa proposta de intervenção em relação ao nosso trabalho. Então, essa questão da recompensa que você falou também é um ponto que a gente pode abordar enfim, nos próximos momentos. Muito obrigada, pessoal. Pessoal, estouramos o tempo, mas eu acho que nós continuaríamos aqui até o meio-dia se o Prof. Nelson não tivesse aula e chamando a Thaís para aula. Pessoal, eu gostaria de agradecer a participação de todos. Já foi colocado, os trabalhos, eles fizeram muito sentido, todos amarrados, todos trabalhos muito bons.
e acho que todos saem com algumas contribuições e levando alguma coisa e deixando alguma outra coisa. Então, eu gostaria de agradecer a participação de todos. Tenham um bom dia e eu peço para vocês. Vou dar um minutinho para o Jorge, sim. Peço para vocês fazer a avaliação da sessão. Prof, vai lá. Só desejar bom evento a todos, agradecer imensamente. Um bom dia. Foi um prazer, gente. Muito obrigada. Bom dia, gente. Obrigado, até Obrigada. mais. Tchau, você Prazer mesmo, tudo de bom, também. felicidades. Thaís, corre para aula, Thaís. Tchau. Pode deixar. Daniela, não abandone a UNB. Não, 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 isso aí nós temos que conversar melhor. Agora o pessoal já começa a querer puxar, né? Vamos É que nem lá. jogador de futebol agora, viu? Isso aí, Obrigada, vamos lá. pessoal. Nós queremos o passe da Daniela. Até mais, pessoal. Obrigada. Até mais. Tchau, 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 tchau. Até mais, pessoal. Tchau, tchau. Jorge. Tchau, Tudo Dai. certo, Até Mari? mais tarde. Fechamos. Acho que Fechamos. de tarde estamos juntas de novo, né? Não. Não, eu agora encerrei. Não, de Tá. tarde eu não tô. Eu Mas tô de com o tarde eu tô Jorge. aí. Tá. Eu tô aqui e o Jorge de tarde tá aqui. Prazer imenso trabalhar contigo. Você foi Obrigada. ótima. Foi tudo muito alinhado. O tempo correu perfeitamente. Obrigada. Parabéns. Como você disse, primeiro evento, assim. Tá ótima, viu? À tarde eu tô aí, a gente conversa melhor. Trocamos uma ideia, com certeza. Muito obrigado por todo o Obrigada, suporte, tá? viu, Dai? Imagina. Até mais. Tchau, tchau. Tchau, tchau.